Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Olha só, amores, me encontro aqui no Moda Centro Santa Cruz, estou aqui no setor amarelo e eu vim até aqui a Huracan Jeans. Aqui vocês vão encontrar bermuda masculina com muita qualidade, diretamente aqui do fabricante. Então vamos que vamos o vídeo, já curte, já comenta, já compartilha, já se inscreve também, sejam todos bem-vindos e bem-vindas. Olha só, amores, ele tem bastante variedades de modelos de bermuda. Elas ficam no valor de apenas R$28. Olha, qualquer modelinho, gente, isso aqui é preço de fábrica. Só R$28 as bermudas. Ela vai ter todas as numerações. Tem no jeans com lycra, tem no jeans 100%. Olha só esse modelo, Brasil. Focam bem nisso, gente. Olha que perfeição. Mais lindo que o outro. A mercadoria dele é assim, ó, bem feitinha, bem costurada, bem trabalhada. Tem um acabamento impecável. Todos com bolsos funcionais, berguilha de zip. Vai ter também no preto. Olha que linda elas. Perfeita. É um modelo mais lindo que o outro. Mercadoria de muita qualidade. São 10 modelos, gente. Olha só que linda ela. Olha esse acabamento. Perfeito, viu? Aí vai ter ela assim no jeans 100% e vai ter também ela no jeans com lycra. Olha ela. Esse aqui é o Mauricinho. Esse aqui é o modelinho da bermuda Mauricinho, viu, gente? Bermuda Mauricinho. Olha como ela tá linda. Perfeita. É vários modelinhos. Esse aqui é no jeans 100%. Esse aí no jeans com lycra. E vai ter vários outros modelos. Olha esses com detonado, como é tão linda. Perfeita. Elas com detonado. Tem com cordão. Maravilhosa. Só R$28. Qualquer modelo, certo? Ela vai ter do 36 até a numeração 46. Qualquer modelinho dessas bermudas, viu, gente? Do 36 a 1,46. Olha quanto modelo. Lembrando para vocês que ela trabalha com variedades enormes de modelo. Não tem como expor todos os modelos aqui por conta do espaço. Mas vocês vão ver através do WhatsApp muito mais variedades. Qualquer modelinho, R$28. Olha esse modelo, gente. Olha esse acabamento. Perfeito. Maravilhoso. Mercadoria com muita qualidade. Olha isso, gente. Olha esse acabamento. Isso aqui é peça para você levar para sua loja, revender, lucrando muito. Parte de trás também tem bolso, né? Olha, todos com os bolsos funcionais, tá certo? Mercadoria bem feitinha, ó. Isso é peça para você levar para sua loja, viu, gente? Então não perde tempo, vem estocar a loja de vocês, comprar, revender e lucrar 100%. E olha só, gente, ele trabalha também com o feminino, que vocês vão ver através do WhatsApp. Não tem como mostrar tudo, mas através do Zap vocês vão ver mais variedades também no feminino, certo? Aqui está o cartãozinho, vocês só entrar em contato aqui nesse Zap. 819-8138-0591, falar com o Diego Aguiar, certo? Aqui está pronto e atender o cliente. Modo Centro Santa Cruz, setor amarelo, Rua Oba 9. Então é isso, amores. Boas compras para vocês. Boas parcerias. Ficam todos com Deus. E até o próximo vídeo. Já curte, já comenta e já compartilha. Tchau.